Amigo cliente, agora novas oportunidades em Modas Jolie. Compre e concorra. Um final de semana no Hotel Fazenda Hidromineral do Horizon. Agora você fazendo suas compras da nova coleção Primavera-Verão em Modas Jolie, você estará concorrendo um final de semana com acompanhante no Hotel Hidromineral do Horizon. Esta maravilha da natureza. Em Modas Jolie, você encontra o melhor da moda para suas festas de formatura, casamento e aniversário. Modas Jolie, Rua Getúlio Vargas 1632, fone 3623-4123.